Aí, rapaziada, fundo cinza aí pra passar no Voyage. Eu acho que cinza bem melhor pra tá passando lá, porque como eu tô pintando de cinza chumbo, então um cinza eu acho que ele vai cobrir bem. Salve galera, firmeza total, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Rapaziada, estamos começando mais um vídeo pesado aqui na área. Dessa vez aí estamos com a reforma do Voyage aí, cara. Desmontou aí o para-choque do Voyage. Muitos estavam falando, ah, desmonta o para-choque, pô. Aí ó, tá desmontadão. Só que vai faltar mais fundo e a gente vai estar indo lá comprar. Olha aí como tá ficando aí, ó. Falta bastante coisa ainda pra fazer. Olha a frente aí. A frente aqui já foi pintada aqui na frente. Falta dar mais um retoque porque passou massa ali, ó. Olha aí. Então a gente vai estar indo lá comprar o fundo lá, rapaziada. Vamos acompanhando aí. O projetinho tá vindo top. Opa, aí, precisa de quantos litros? Um litro? É, rapaziada, vamos lá buscar o fundo lá. Faltou ali no pra passar atrás do Voyage. O que a gente comprou não deu. E a gente tá continuando com a reforma, cara. Então vamos se inscrevendo no canal, vamos ativando o sininho. Rapaziada, ativem o sininho, mano. Se inscreveu, ativa o sininho. Você que tá passando de paraquedas, a gente tá com a reforma do Voyage quadrado 85. Tô gravando aí várias partes. Já tem muitos vídeos no canal aí, desde lixando, desde desmontando o carro. Então passem lá, cara. Vamos de polinha ali comprar. Comprar o fundinho. Cadê o dinheiro, mano? É, rapaziada, reformar carro, velho, vai um dinheiro, hein? Por isso que eu falo pra vocês fortalecendo os vídeos, cara. Porque, mano, projetinho vai dinheiro pra caramba. E a gente fazer sozinho aí é bem complicado, cara. Então por isso que alguns patrocínios, um fortalecimento de vocês aí que tá assistindo. Só de vocês estão assistindo, mano, já tá fortalecendo demais. Eu só peço isso pra vocês que assistem, mano. Assistem aí, compartilha pros seus amigos, se inscreve no canal, ativa o sininho se você não tiver inscrito, se você não tiver ativado o sininho ainda, tiver só inscrito, mano. Então acompanha todos os vídeos aí, fortalece demais, rapaziada, fortalece demais, que a gente começa a trazer mais projetos aí, pô. Mais projetos aí, mano, pra fazer nos carros. É, rapaziada, vamos lá comprar a tinta lá. Tá indo dinheiro pra caramba no projetinho do Voyage, cara, mas é isso que eu quis reformar. Vocês pediram bastante, então, mano, tamo indo lá reformar lá o carrinho. Vamos se inscrevendo, cara, vamos se inscrevendo. Vamos buscar ali um litro de fundo pra dar um fundo na parte de trás lá do Voyage. Vai vir top, hein, rapaziada do céu. Mano, projetinho vai ficar top demais, molecote. Vamos parar aqui nessa loja de tinta aqui, mano, pra gente ali comprar. Estacionar aqui certinho. É, rapaziada, vamos ali comprar ali o fundo, que faltou bastante, cara. Faltou na parte de trás a gente passar. Vamos acompanhando aí, mano. Vamos acompanhando, deixando um like. Aí, rapaziada, compramos, mano. Olha o polinho ali. Isso daqui é o Prime Universal. E acho que já ajuda. Tá aqui no poleira. Vambora. Compramos aqui. É o fundo Prime Universal, da cor cinza mesmo. Paguei 26 conto aí. Mas tá bom, né, cara? É, então bora lá. Vou baixar os vidrinhos aqui, mano. O negócio tá brabo. Aí, rapaziada. Fundo cinza aí pra passar no Voyage. Eu acho que cinza bem melhor pra tá passando lá. Porque como eu tô pintando de cinza chumbo, então um cinza eu acho que ele vai cobrir bem. Não vai precisar ficar passando muitas mãos de tinta, cara. Na primeira ali, na cinzinha tal, já vai dar um estilo. É isso aí, mano. Vamos pra casa. Dá setinha aqui. Vamos acompanhando, rapaziada. Acompanhando. O projetinho tá vindo top. A hora que o Voyage tiver finalizado, cara, mas vai dar um estilo no carro. O lecote do céu.
vocês. Muito obrigado a todos que estão apoiando, todos que estão assistindo os vídeos. Isso aí fortalece demais a nossa caminhada, cara. Demais, de verdade. Vamos voltar pra casa aí, né, molecote? Vamos colocar a câmera numa outra posição aqui pra vocês acompanhar, mano. Vai ficar com duas posiçãozinhas aí da hora. Aí a câmera fixada, mano. Pra casa. Duas posiçãozinhas, mano. Ultimamente a gente tá gravando vídeo aí, tá ralando, molecote. Tem vez que a gente sai até com dor nas costas de tentar fixar as câmeras numa posição monstra aí. A gente tá gravando. Pra caramba aí, mano. Tá vindo muito vídeo top. E se os projetinhos pegar bastante visualização aí, mano, a gente vai tentar trazer outros carros se reformando aí. Vamos ver o que Deus vai ver pra preparar pra gente. Tô pensando em alugar também alguns carros aí pra gravar. Não sei qual que vai ser, mas tomara que dê certo. A gente tem que sonhar, né, cara? Sonhar e correr atrás sempre. Isso aí é uma coisa que a gente tem que fazer pra conseguir alguma coisa na vida. Vai conseguir, se Deus quiser, mano, logo logo. Então, rapaziada, fortalece demais. Nossa, hoje eu já gravei dois vídeos, cara. Dois vídeos em um dia, mano. Pauleira mesmo. Correndo atrás, reorganizar os vídeos, porque a semana aí vai ser correria. Vai ser correria pra caramba. E não vai dar tempo de ficar gravando muito vídeo aí. É mais quando a gente tá indo trampar. Mas vai dar certo, cara. Rapaziada, a gente volta aí com mais vídeos aí de como tá ficando Voyage, passando fundo lá, vou trazer pra vocês aí de passo a passo. Demorou? Então, mano, vamos estralando o like, se inscreve aí. Compartilha com seus amigos aí que curte o Voyage quadrado, curte a reforma. E é só progresso pra nós, né, cara? Aqui, vamos. Então é isso aí, rapaziada, deixando o vídeo com vocês. Espero que vocês tenham curtido aí. É nóis. E logo, logo a gente tá voltando aí. É, rapaziada, chegamos aí, cara. Já estamos aqui, ó. Meu pai acho que já tá passando ali o fundo. Vamos ali descer ali, mano. Aí, ó. A gente volta com o vídeo, rapaziada. Vai ter novidade, mano. Vai ter novidade.